O vídeo que eu vou postar agora, mano, não tem nada a ver com o nosso conteúdo que sai aqui no canal, mano. Mas foi tão foda, mano. Foi tão inédito que eu tive que postar aqui, mano. É isso aí, assiste esse vídeo aí porque tá fodástico. Mano, na moral, que jogo é esse, mano? Tipo, tava 1-1. Não, pera aí, tava 1-0. Depois 1-1. Depois 2-1. Depois 2-2. Depois 3-2. Depois 3-3. Depois 4-3. Depois 4-4, mano. Caralho, que jogo maluco, mano. Na moral, tô até bugado aqui, mano. E se empatar, não, vai pros pênaltis, mano. É capaz de o Atlético fazer outro gol. Fica olhando, olha só. Ó. Se fizer o gol, mano, é o jogo da história. Observe que na hora do gol o vídeo foi cortado. É por conta do WhatsApp. Eu tava gravando pelo status. Quando chega a 30 segundos, o vídeo corta, entendeu? Então eu vou deixar a continuação na próxima cena. Observe. Assistiu, o Carleto ganhou. Rolou pro G2, bateu pro gol. É dele, é de Felipe G2 aos 47. Só pra dizer, eu torço pro Flamengo, tá? Não torço pro Atlético. Eu tava assistindo o jogo do Atlético, porque quando saía gol do Flamengo, saía a bolinha lá e eu podia saber da informação, beleza? Mas é isso aí, mano. Se gostou, deixa o like aí e é nóis. Me expulsaram do céu.